Experiência, né, Luiz? Aí o Vitinho, de cabeça buscando o Pedro, ele e o Bruno, ele e o Bruno. Pedro ganhou, levou pro pé esquerdo, bateu pro gol! Gol! Do Flamengo! Sabe de quem? Do artilheiro Reverência do futebol do Brasil! Bola longa, Sara, foi pro fundo, cruzamento pro Brenner, Nathan tirou a bola, voltou no Tietê, arrumou pro pé direito, bateu, gol do São Paulo! Sabe de quem? Tocando, boa bola pro Reinaldo, Luciano pedindo cruzamento, passou, olha o Brenner, gol! Alves põe os lançamentos na área para Luciano, ajeitou a tentativa, a dor do São Paulo, ali o Bruno Alves reclamando e vai ter janelinha aberta, e ele marca pênalti para o São Paulo. Aí o Reinaldo acelerou, bateu, gol do São Paulo! Área, Gerson fez o giro, movimentação do Gerson perfeita, chega na área, é pênalti pro Flamengo, aos 16, Pedro pra cobrança, toma pouca distância, partiu Pedro, bateu, Volpi, a bola voltou pro Pedro, Volpi de novo! A equipe do Flamengo não conseguiu ter um bom rendimento, né? Vai você. Vamos ver essa bola então do Luciano!